E olha, se você está com alguma questão na justiça, o prazo dos processos judiciais foram retomados nessa semana. Para explicar como é que vai ser o funcionamento do judiciário a partir de agora, a gente vai conversar com o presidente estadual da Ordem dos Advogados do Brasil, Caio Augusto Silva dos Santos. Uma boa tarde, seja bem-vindo ao JT1, doutor. Boa tarde, obrigado pela oportunidade da participação. É muito importante esse assunto. A gente gostaria de saber o que significa, na prática, essa retomada dos prazos judiciais. Na verdade, desde o início do procedimento de controle, né, da proliferação do coronavírus, o judiciário já determinou o não atendimento de maneira aberta ao público, mas com o funcionamento de maneira remota. Para a necessidade das adaptações de sistema, houve uma suspensão dos prazos, considerando todos os tipos de processo que ainda tramitam, que são processos físicos e processos eletrônicos. Entretanto, depois de passado um tempo, por determinação e recomendação da Resolução número 312 do Conselho Nacional de Justiça, os tribunais do Poder Judiciário em atividade no estado de São Paulo retomaram a contagem dos prazos processuais nos processos eletrônicos, que são aqueles processos que as partes e os advogados podem ter contato pela via remota do local onde se encontram cumprindo as medidas de isolamento social. Então é bom a gente salientar que não são todos os processos, somente esses em que não é necessária a presença física, então, das pessoas, que pode ser resolvido via eletrônica, é isso. Exatamente, é bem verdade que algumas situações nós nos depararemos com dificuldades de cumprimentos das atividades que devem ser praticadas no fluxo desses prazos. Quando da necessidade de obtenção de algum documento, da realização de alguma diligência, seja em repartição pública ou privada, que se encontre preservada do acesso ao público, é evidente que o Poder Judiciário deverá ter a sensibilidade e a adequação de não determinar a fluência do prazo ou de determinar a recontagem dele, a devolução às partes, porque não se pode causar nenhum prejuízo ao cidadão e tampouco ao exercício da advocacia. E, doutor, os processos eles voltam no estágio em que tinham parado. Exatamente. Quando do início destas medidas houve a suspensão dos prazos, de maneira que a retomada da contagem pelo prazo faltante iniciou-se novamente a partir desta segunda-feira. A gente não tem falado muito, tem falado mais de comércio, daquelas pessoas que estão no dia a dia, que estão sem poder trabalhar, mas como é que está a rotina dos advogados diante dessa pandemia, essa rotina dos tribunais parados, sem aquele contato que não é possível que seja ali face a face, nos tribunais e tudo mais? Como é que está o dia a dia dos advogados, doutor? O dia a dia da advocacia e também dos demais integrantes, né, das atividades da justiça mudaram muito em razão das adaptações necessárias. Não obstante tenham sido desenvolvidos alguns sistemas a permitir o contato remoto com os magistrados, seja por intermédio de telefone ou mesmo das teleaudiências, né, das atividades telepresenciais, nós observamos que realmente há toda uma dificuldade ainda de adaptação, mas todos têm feito muitos esforços. O que é importante destacar é que, assim como o Poder Judiciário, a advocacia é uma atividade essencial de suporte efetivo ao cidadão e que, portanto, tem sido desenvolvida e deve ser respeitada até para que o cidadão possa apresentar os seus pleitos e as suas solicitações ao Poder Judiciário. Notadamente em um período como esse, onde muitas questões urgentes surgem e, portanto, o Poder Judiciário precisa apreciar as postulações apresentadas pela advocacia. E a OAB tem alguma ação especial? Como é que ela tem contribuído com os advogados nessa época de pandemia, doutor? Nós temos mantido as nossas atividades de maneira remota, de uma forma geral, mantendo efetivamente atendimentos pontuais e devidamente agendados para a preservação da saúde de todos, dos advogados,
dos funcionários e também da própria coletividade nas situações que, por exemplo, demandam a presença física, como são os casos onde precisamos fazer coleta de dados biométricos para a questão envolvendo a certificação digital dos advogados, para que justamente possam trabalhar no âmbito dos processos eletrônicos. Com a retomada dos prazos, desde esta segunda-feira, no âmbito da seccional também organizamos um espaço onde os advogados que eventualmente tenham dificuldade no uso dos equipamentos necessários para responder aos seus prazos poderão utilizar esse espaço e esses equipamentos justamente para cumprir as suas solicitações. Todas as subseções do Estado, também no âmbito da sua autonomia, têm analisado cada situação pontual, todos nós observando efetivamente as recomendações oriundas das autoridades, recomendações médico-sanitárias de isolamento, de cumprimento das medidas de higienização com álcool em gel, de limpeza, do uso de máscaras. Porque é preciso que todos nós nos unamos em torno da experiência mundial que tem apontado que no combate a este grande mal não há tempo sequer de arrependimento. Muito obrigado pela sua presença aqui no JT1. Uma boa sorte aí à frente da OAB. Muito obrigado. Muito obrigado.